Eu sou o Babá Ebé Leandro, da Casa de Oxumaré, e estamos aqui com o segundo vídeo do canal Cultura de Axé. Hoje nós vamos falar sobre o som, a sua importância dentro da nossa religiosidade. Mas antes, vamos lembrar que esse canal tem o objetivo de combater a intolerância, o preconceito religioso e, sobretudo, difundir um pouco da filosofia desta linda religião que é o candomblé. Mas não posso falar de som sem antes falar do que ele conduz, que é o axé. O axé é a força vital da existência. Está contida em todos os elementos. É uma força material e imaterial. O axé está na natureza. Lembrando que a natureza é o orixá. O orixá é a força que mantém a existência da humanidade. É a própria natureza e as suas manifestações. É o raio, é o trovão, é a água, é a folha. E a natureza é detentora, o orixá é detentor de muito axé. E o som tem o poder de conduzir o axé. Os nossos antepassados, observando a natureza, desenvolveram inúmeros instrumentos litúrgicos com o poder de invocar e, ao mesmo tempo, com a similaridade, conexão com sons emitidos pela própria natureza. Haja visto, o Ijexá está ligado à água, o Alujá, o fogo, o trovão, o Adarum, a chuva, enfim, é uma profunda conexão com a música, a melodia, o som emitido por esses instrumentos, som emitido e produzido por esses instrumentos, com a própria natureza. Muito mais além, o som, além de estar presente na natureza, está presente também quando o orixá manifestado no neófito, no iniciado. Por meio do ilá, um som de bravura emitido pela divindade quando manifestada, é um instrumento, é um mecanismo de transmissão de axé. Eu mesmo consigo sentir, chego a me arrepiar quando estou no terreiro, estou na casa de Oxumaré e de repente escuto um ilá de Yansan, um grito de bravura, um grito, aquela energia que é emitida por meio daquele som chega a arrepiar. Assim como é impossível visualizar a natureza sem os sons emitidos por ela, é impossível se conectar ao sagrado sem os instrumentos litúrgicos sonoros do candomblé. Muito mais além, está atrelado a uma conexão com a dança, que do mesmo modo, seguindo a mesma linha, por meio da dança, nós também emitimos axé, também transmitimos axé, expressamos axé, colocamos essa energia vital para fora e nos conectamos a essa energia. E essa conexão, ela está atrelada de uma forma perfeita. Haja vista, quando estamos dançando para Oxóssi, estamos ali montados em um cavalo, expressando o cavalgar, a liberdade de adentrar uma floresta, de caçar em bando. Quando estamos dançando o Gincá para Iemanjá, Morabulaio, Iemanjá, Morabulaio, Aiá. O ser humano é o homem, a mulher dentro de um barco, remando. Ali, ó, tem a dança, está atrelada à música, e que esse conjunto tem o poder
de se conectar ao sagrado, ao axé, à divindade, a invocar. Um dos maiores mestres do candomblé, percussionistas, um sacerdote com o poder de evocar as divindades por meio do som e do cântico. Mestre Enilton, pai Enilton, ele é moxó da casa de Oxumaré. Ele dizia que atabaque era piano, que muito além de emitir o som, tinha que ter a maestria, o compasso de replicar o som da natureza. E não somente, Erenilton chegava até a ensinar o compasso da música e a dança e o cântico. Eu não podia falar sobre som, sobre a musicalidade sem fazer reverência a ele e pedir que da onde ele esteja aí nos abençoe e abençoe a nova geração de ogãs do candomblé. E encerro esse vídeo emitindo um dos sons mais importantes, um tão quanto importantes, dentre tantos outros, que é o paó, que é o som da criação do universo, é o som que tem poder de acordar e invocar. E a próxima quinta-feira vamos estar aqui falando sobre o sistema hierárquico do candomblé. Atendendo a pedidos, vamos falar um pouco sobre os postos, sobre como funciona o sistema hierárquico, a função básica de cada um, a sua importância. E se vocês estão gostando desse vídeo, ó, clica aí no joinha. E que mais? Compartilha, minha gente. Como é que eu vou estar aqui de novo? E olha, papai Oxumaré mesmo, meu orixá. Abençoe todos vocês, viu? Beijo.